mesmo com as proteções mágicas ativas. Continuo sentindo o fedor desta abominação imunda. Faça um favor ao mundo e acabe com ela. Mato papai! Agora vim te matar! Fantástico! Não vou te curar!
Sua armadura protege contra espadas e garras, mas é inútil contra o sem-rosto. Um mero sussurro dele pode levar uma mente mortal à loucura. Thank you.
esperava mais desses prisioneiros. Se eles não conseguem derrotar vocês, eu conseguirei. Eu não verei seu mundo quebrar. Insolência! Faremos sua morte ser terrível e seu sofrimento longo. Nosso ódio desconhece fronteira! Foi!